Olá pessoal, hoje a gente está aqui na Praça da Matriz, na Catedral de Santana. A gente vai fazer um vídeo especial de Natal e de agradecimento do ano, que foi um ano muito legal para o canal. A gente cresceu bastante, teve bastante inscrito e a gente teve vários tipos de vídeo, foi bastante tutoriais. Dentro do carro, o cachorro pode ir lá no banco de trás, só que tem que ter alguém do lado dele, segurando ele, ele não pode atrapalhar em nenhum momento o motorista, porque pode causar um acidente, é perigoso. Foi aquela série que eu fiz de como criar um husky perfeito. Vamos para o nosso primeiro capítulo, nossa temporada, sei lá como vocês quiserem chamar, de como criar um husky perfeito. A gente fez também os passeios, o Tiger andando de stand-up. Também a gente falou de saúde, que foi a castração do Firefox. Depois da castração, ele demora um pouquinho para o animal acalmar. Na prática, a gente vê que uns 2 meses, mais ou menos, ele vai ficar bastante calmo. Eu acho que as pessoas, elas têm bastante medo da castração. Eu escuto muito falar assim, ah, doutora, mas não engorda, vai engordar demais. Bem, ele engorda um pouco. A tartarectomia. Bem, a gente pensar na quantidade de problemas futuros também que a gente conseguiu reduzir com a limpeza de tártaro, né? Porque tudo aquilo ali que nós vimos na foto é placa bacteriana. Aquela bactéria que está engolindo frequentemente. Foi um ano muito legal, teve vários tipos de vídeo. A gente chegou a 5 mil inscritos esse ano ainda. E a gente conseguiu 5 mil inscritos, foi esse ano. Foi muito legal, tive a ajuda dos meus amigos, da Ângela, do Gilberto, da Natasha. E teve também participações da visita da Matilha. Olá pessoal, hoje a gente está aqui com a Ana Carolina, que ela está tendo uma experiência de como é ter um husky siberiano. Ele quer falar também. Fala um pouquinho, Fox. Teve também a apresentação dos meus cães, que eu apresentei a Cookie. Vamos começar a falar do nascimento dela, que ela nasceu dia 24 do 4 de 2016. 24 do 3, no meu aniversário. Ah, é verdade. E a Hannah. Hoje eu vou apresentar pra vocês a Hannah, que é essa coisa fofa aqui. Ela nasceu dia 27 do 7 de 2010. O Axel. Olá, pessoal. Hoje eu vou apresentar para vocês o Axel, que é esse bonitão aqui. E eu vou dar continuidade agora com dos outros cães. Tem ainda a Nalu, Luna, a Aurora. Foi muita coisa bacana e a gente está com muitos projetos aí, muitas ideias legais para fazer nesse próximo ano agora, 2017. E eu espero que vocês estejam sempre aí clicando em gostei, que me ajuda bastante, porque assim eu sei que vocês estão gostando e me incentiva a fazer mais vídeo para vocês. E é isso aí, ficam aí com as imagens daqui do nosso desfile que a gente vai fazer agora. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, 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 quero desejar para vocês um Feliz Natal
E agradecer em primeiro lugar Deus por sempre abençoar os meus cães, sempre estarem sempre com saúde, sempre fortes. E agradecer a todos vocês, meus inscritos, e a todos que estão lá sempre comentando, tá sempre curtindo meus vídeos, tá sempre lá no nosso chat, né, conversando. É muito legal isso, esse retorno que a gente tem. Que isso surgiu, na verdade, há muito tempo, né, que quando eu passeava com meus cães, todo mundo falava, ah, eu quero, faz uns vídeos pra gente ver. Também os amigos meus que adquiriam os husky, eles falavam, ah, eu não sei como adestrar, e eles pediam pra mim fazer. E essa ideia já é antiga, só que só esse ano que a gente resolveu cair, né, fundo, focar bastante na ideia de fazer o canal pro YouTube. E estamos aí. Então, eu quero desejar pra vocês Feliz Natal e até o próximo ano. Valeu, pessoal! Jingle bells, jingle bells.